I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you like. Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha nós aqui, bem sumidos aí, né? Eu tô sumida aqui, minha gente. Sou bastante short aí. Quem tá acompanhando o short, vê aí, mas muita correria e eu peço perdão, né? Muita gente entrando em contato, pedindo vídeos, mas com o canal, né? A gente eu andando com o Mo sempre e como as famílias agora tá bem distante, são quilômetros de distância, gente, muito longe uma família da outra, eu tô ficando sem tempo de gravar aqui no canal. Mas hoje, vem cá, galera, a gente tá indo aonde agora, Mo? Nós estamos indo pra Afogados da Gazeira fazer compra. Estamos sem nada, a gente nem tem tempo de fazer compra, a gente tem. Estamos sem tempo de fazer compra, né? E hoje nós temos que ir, porque senão amanhã nós não cozinha. Mas é porque a gente tá questão de tempo mesmo. Era pra gente ter feito ontem, aí não deu tempo. A gente chegou cansado, aí vamos fazer hoje, né, amor? E agora já é 6 horas. Deixa eu ver. 6 horas? Nem sei se vai dar tempo. 6 horas, então assim, eu acredito que lá em Afogados da Engazeira é que nem Serra Talhada, eles deixam aberto até tarde, que é um Pajeú, é um mercado grande, parecendo Atacadão, sabe? Então eu acho que vai estar aberto sim lá, espero que nós não dê a viagem perdida, né? Vem cá, Marco. Marca ali se olhando no espelho. Marca aqui, a galerinha vai todo mundo hoje, né, gente? O que é que vocês acham, Miguel? O que você acha, Miguel, de fazer compra? É uma felicidade muito grande, um dos melhores momentos, né? Miguel, é o melhor dia da vida dele, é fazer compra, meu Deus do céu. E você, Miguel? Miguel, fala aí. Hoje acha bom, é? Eles acham bom. Eles pegam um carrinho. Matheus vai ficar. É. Matheus vai não? Vai não. Infelizmente. Tá fazendo vídeo. Por quê? Ah. Então tá certo, gente. Aguardem o próximo vídeo. Eu vou fazer um vídeo aí com o Matheus. Tenho uma notícia pra dar pra vocês. E fiquem no aguardo, né, Marco? Vamos lá? Vamos embora. Acompanha aí as nossas compras do mês. Desse mês. Isso mesmo. Vamos lá, gente. Gente, acabamos de chegar, tá aberto ainda, graças a Deus, né? Que a gente ficou com medo de estar fechado. A Miriam aqui. A bagunça começou. E a gente vai subir, ó, por aquela parte ali. Esse mercado é diferente dos outros que a gente foi, né? Aqui é em Afogados, da Engazeira. Não é Serra Talhada, aquele outro. Aqui é mais próximo do que Serra. Então a gente veio nesse hoje e bora lá. Só, gente. Tem uma rampa bem aqui, ó. Aí sobe aqui. Oi, Miriam. Vamos lá. Parecendo aeroporto, né? Miguel, tá pesado, Miguel. Pera aí. Puxa. Ali, ó, o pneu. Tio, o pneu. Hã? O pneu. Erros. Problemas técnicos. Aonde não quer rodar? Misericórdia. Meu sonho foi sempre
par. Meu sonho foi pegar um par de arroz. Olha só. Vamos pegar hoje. Esse daqui sim, dá para um mês, 30. Que tem 30. Lá em casa, minha gente, é 1 quilo de arroz por mês. Oh, por dia. É por dia. Meu Deus. E aqui é bem grande, gente. Tem bastante opção. Bora lá então, né? Então, galera, mudança de plano, nós vamos devolver o arroz. Vamos devolver o arroz. É que esse arroz também é muito bom. É, um pano, esse arroz, né? É muito bom. E tá mais bem mais em conta. Ó, tá tipo em promoção. Só que não tem o fardo, né? Ainda vamos levar esse aqui tudo, que eu acho que tem uns 30. Será que tem 30 aí? Talvez tenha. Vou estar contando agora. Os meninos Miriam e Miguel já foram fazer as comprinhas deles. E o Marco atrás. Quantos? Tá contando? 16. A gente, essa semana a gente foi pra vários lugares, a gente fazendo compras, né? Pras famílias, né? Aí hoje nós veio fazer as nossas compras, porque tava sem tempo e como é início do mês, né? Na verdade era pra nós ter feito no final do mês, né? Aí já tava sem nada. Quantos? 30. 30? Ah, então fardo. Então fardo mesmo. Boa. Você quer vir aqui que eu vou falando você? Você vai pegando? Não, pode ir. Pode ir? Pode. Vamos escolher no feijão agora, né? Ó, o feijão aqui, ó. Feijão tem que saber escolher aqui. É, tem que saber escolher, porque tem uns que são ruins. Mô, gente, é bom ir nisso, viu? Em compras. Ele faz bem melhor do que eu, vocês acreditam? Esse feijão aqui, ó. É uns 8, ele é, né? Bom? É uns 8. É feijão. Olha o preço aqui. Uhum. Açúcar, massa, massa. Farofa. Farofinha. Ovo, pegar logo o ovo. Tem ovo de codorna, amor. Vamos pegar? Onde é, ó? Olha o 2, ó. 10. Bom, hein? Como o dano lá em casa. Uhum. É? É. Ótimo. Olha o tamanho, gente, aqui. Pinta pior. Vou pegar um sal também, que toda vez eu esqueço de pegar, gente. Olha só. Fala um sal. Lavando. Só tem chigma também. Amor do céu. Gostou da coquinha, né? Bom. É mal, amor. Óleo, falta óleo. Aqui, ó. Óleo ali. Está tomate, ó. Está tomate. Isso, aqui. Eu vou pegando aqui. Olha só, gente. Tanto de opção que tem, né? Top, viu? Deixa eu ver. Eu gosto disso aqui, molho pronto. Não, bolonhesa não. Refogado. Olha só, gente, as comprinhas dos meninos. Vai comprar mais. Meu Deus do céu, menina. Ô, menina. Folgadas, né? Cheguei aqui nos produtos de limpeza. O Mo ficou lá do outro lado vendo as outras coisas. E eu vim pra cá. Olha só, gente. Esse aqui rende bastante. Eu gosto de comprar dele também. Thank you.
isso, eu tô de vassouras. Vou pegar essa aqui. Pega um cabo, Miguel. Miguel, pega um cabo desse. Desse aqui, ó. Esse? Desse aqui, um cabo. Vem, ó, o Marco aqui ajudando. Toma. Marco pegou o papel. Agora falta o quê? Vamos lá. Gente, olha só, o tanto de opções de sandália. Eu fico doida, né? Vamos ver aqui. Olha só, a Emília já escolheu aqui. Deixa eu ver, Emília. Gostou? Olha atrás. Gostou? Aham. É da Mônica. Da Mônica? Da Mônica e da Magali. Já pegou o teu, Miguel? Olha, olha. Da Mônica e da Magali. Tá, ah, toma. O quê? Meu Deus. O meu carrinho tá seco ainda. Já, alguns. Não peguei muita coisa, não. Olha como ele é rápido. Minha gente. Tu é rápido, viu, amor? Meu Deus do céu. Tá fechando? Tá. Vixe Maria. Pegou bolacha? Não, não é aberto. Pegou já tudo? Pegou o chinelo pro Miguel? Peguei. Pegou já tudo? Pegou o chinelo, amor? Pegou um pra você, né? Esse aí tá feio já. Vou pegar um aqui pra você. Vamos escolher o dele aqui agora. Pode escolher pra papai? Pode. Aqui, ó. Não. Aqui, ó. Chinelo simples mesmo. Esse é branco, mas vai sujar rápido. Peraí. É só. Vamos levar esse aqui. Vai essa mesmo. Mãe, deixa então. Eu botar. Lá. Ah, entrou, irmão. Já ferrado. Comprei em 5 minutos. É. Mô do céu. Ó, meu carrinho. Fruta, né, que e o carrinho de mô. A fruta aqui tá meio zoada, então. Na cidade, né? É por isso que eu mando ele fazer, viu, minha gente? Ele faz rapidinho aqui, nós estamos nessa porra. E ele sabe tudo, tudo, tudo. Corria, bora corria. Lá então, já vamos passar então. Eita, bora lá. Gente, olha só que linda. Ah, conheceu, reconheceu a gente aqui, né? Nós somos lá de Flores, ela mora aqui e você mora aqui. Minha Falgada. Como é seu nome? Posso ajudar? Aí você me reconheceu, conta aí. Com certeza. Eu assisto direto o vídeo deles e admiro muito essa mulher. Que obrigada pelo carinho. Eu falei pra mamô que ninguém reconheceu nós. Conhece sim, conhece sim. Obrigada, viu, pelo carinho. Deus abençoe. Deus abençoe você. E vai aparecer lá no canal. Um beijo. Oi, beleza. Gente, chegamos. E colocamos as compras aqui, eu e os meninos, né? Tudo na mesa, gente. Eu tô com medo da mesa quebra. Porque foi muita coisa mesmo. Eu quero saber do Matheus, que o Matheus não foi. O que, que ele achou? Não, eu tô impressionado com o título que você vai colocar nesse vídeo, que você colocou nesse vídeo. Eu tô impressionado. E realmente. Vou a compra mais rápida do a mundo. A compra, Matheus, foi a compra mais rápida. O Matheus não foi, né, gente? Vocês viram aí, né? Foi a compra mais rápida do mundo, tipo, teu pai começou a pegar as coisas, né? Uhum. Aí eu fui, peguei o carrinho, eu falei assim, vou deixar o Mo aqui, que ele sabe muito bem fazer as compras, gente. Aí eu fui pro outro lado dos materiais de limpeza, que eu gosto, né? Uhum. Aí eu peguei, enquanto eu pegava isso aqui, teu pai pegou isso tudo aqui. Aí lá vinha ele com o carrinho assim, ó, empurrando. Não, mas aí meu pai me deve estar cara. Eu falei, não, mentira, já terminou? Uhum. Acho que não foi 10 minutos, não. 10 minutos? Não foi 10 minutos tanto, não. Não, porque tinha Marco, Miguel e Miriam também. Eles ficaram fazendo corrida pra acabar com o meu pneu. Marco no bebê. Ó, você tem que tudo levar em paia, né? Leva tempo isso aqui. Cadê a carne? Em paia. Paia. A carne tá na geladeira. Comprou um peixe também, né, amor? Ó, bota peixe, carne, linguiça. E foi a compra mais rápida do mundo mesmo. Gente, eu passei no açougue. Ó, isso aqui é a sua demora, né? Pega a fila no açougue. Meu Deus, fiquei besta. Mas porque veio final da tarde, então tava. Não, tava ali não, tava vazio. Não, não foi à noite. Final da tarde. Final da tarde. Está à noite. É. Mas eu, o que você achou da compra? Achei inacreditável e com certeza foi a maior compra. Não foi, foi a maior gente, compra. Gente, mas eu falo assim, é muita coisa, é não acaba mais não com essa compra. Olha o tanto de arroz. E tem mais arroz, ele não tem? Tem aqui 30 embaixo. Quilos. Tem, 30 quilos. Nós nunca comprou na vida 30 quilos de arroz assim, porque nós não tem costume assim de comprar muito, né? Nós ficava comprando de quilo, compra 15, depois quando acabar compra mais. E eu sempre queria comprar um fardo pra tipo passar um mês todo, porque é um quilo por dia aqui, né? Por dia. Então vai dar por um mês, vai dar por um mês essa compra, né, amor? E vai dar por um mês. Você tem a falar, amor? O que eu tenho que falar é que a gente tem que ser repetitivo, né? No que somos. Tem que ser muito grato a Deus. Não é isso, amor?
Isso. Mas nós temos que agradecer muito a Deus, porque Deus tem enviado anjos para nos assistir. Vocês têm assistido, têm contribuído. Vocês são responsáveis por uma mesa farta na minha casa. Porque hoje realmente, gente, a gente até uns 7 meses, 8 meses atrás, eu falava e batia no peito, eu não preciso da plataforma. A gente tinha nosso ganho. Eu nunca falei com orgulho não, gente. Hoje eu falo, hoje eu dependo, nós dependemos da plataforma, do trabalho da plataforma. Né? E nunca imaginei que a gente chegasse aonde nós chegamos, gente. Né? Minha esposa com mais de 130 mil seguidores. Olha só que benção. Né? Então é motivo de muita, de muita alegria, de muita gratidão a Deus por isso. Né? Porque através do nosso trabalho, a minha esposa não faz só vlog, minha esposa está junto comigo lá também no outro canal, onde a gente abençoa as famílias. E gratidão a Deus por nós termos uma família tão grande, né? Que é a da Dayane Munguinho, que assiste ela, que nos assiste, que assiste meus filhos, que tem um carinho. E pela outra família também lá do Nordeste é Vida, que a gente já são mais de 80 mil. É uma família, gente. Muito obrigado. Viu? Isso mesmo. E eu quero agradecer também, gente, a vocês que acompanham a gente, né? Realmente, são vocês que fazem tudo isso, né? Por nos acompanhar, estar sempre assistindo, torcendo pela gente. Eu sou grata muito a vocês. Que Deus abençoe cada um de vocês. Quero falar alguma coisa, meninas? Queria só agradecer, né? Ao povo aí que tá ajudando. A Deus também que tá, enfim, fazendo essa fartura aqui a cada mês, e é isso, né? Eu sou muito grato a vocês e a Deus. Isso mesmo. Eu quero agradecer a todo mundo aí que achou até agora e que acompanha o canal do meu pai e o canal da minha tia, madrasta aí no Instagram também. E sou muito grato por todos aí que acompanham a história da nossa família. E eu tô muito grato por hoje e todos os meses não faltar nenhum alimento em casa, ninguém aqui passando fome. Nós nunca passamos fome, graças a Deus. Deus sempre nos abençoou. Passamos por dificuldades momentâneas, mas hoje nós estamos bem, graças a Deus. E a meta é só aumentar, crescer, ajudar muitas famílias e trazer alegria para vocês. E é isso. Sou muito grato. Isso mesmo. Isso mesmo. Olha, O brincalhão e o sério. Vai, volta, né? Eu tô brincando. Mas Janaína, eu tô sem entender, não. Meu Deus do céu. Né? Eu sou brincalhão, minha esposa tem uma... Meu Deus do céu. O que foi que foi de um cara sem graça, né? Mô, dá um pulinho, amor. Vai. Pula, amor. Alegria. Eu quero agradecer também a seguidora que quem viu aí, né? Vocês viram ela. Que viu a gente lá no, em Afogados, né? Um amor de pessoa, gente. Um amor mesmo. Quero mandar um abraço pra ela, viu? Um abraço bem apertado, que Deus abençoe, viu? Ela falou, até deu um testemunho, não foi, amor? Eu tava triste aqui, quando eu vi vocês, eu fiquei muito feliz. Ela falou que tava com angústia, né? E quando viu a gente, ficou feliz. A gente ficou lá conversando um pouquinho ainda, né? O lanchou ali. E eu quero mandar esse abraço pra ela. Um abraço da minha família. Tô comendo, ó. É pra você. Realmente ela tava, né, tava triste, trabalhando ali a tarde todinha. Tá triste. Aí viu minha esposa, na frente tinha um homem lá, eita mulher aqui! Que te acompanha no TikTok, olha só! Né? Aí minha esposa foi lá, deu um abraço e teve esse relato mesmo. Que deu uma alegria pra ela, né? Isso é muito bom. Isso mesmo, então que Deus abençoe cada um de vocês. Aguarde o próximo vídeo, que vai ser eu e o Matheus, né, Matheus? Uhum. Falando uma notícia aqui pra vocês, né? E é isso, não perca os próximos vídeos. Se inscreva no canal se você tá chegando agora. Deixe o joinha pra ajudar a fortalecer o canal. E é isso. Amendoim. Que Deus abençoe cada um de vocês. Juntos somos mais fortes e... Tchau! Amendoim. Matheus.